Eu estou de volta ao vivo para toda a região e olha só, já está na cadeia de presidente Venceslau, o rapaz de 24 anos, suspeito de participação no assassinato de um homem que foi morto a golpes de capacete imprudente. O repórter Rubens Nakato está em frente da Delegacia de Investigações Gerais e ao vivo tem as informações para a gente. Nakato, bom dia para você. Como é que aconteceu essa prisão? Bom dia, Casa Grande, bom dia a todos. Olha, a polícia chegou até esse suspeito, ele estava no, no bairro Humberto Salvador, na zona norte aqui de Prudente. A polícia recebeu a denúncia de que o suspeito estava escondido na casa da mãe dele, que fica lá no bairro. Quando a polícia chegou, esse homem aí de 24 anos ainda tentou fugir, mas foi capturado pela polícia numa mata próxima ali, viu? Ele já estava com a prisão temporária decretada por homicídio qualificado. Em depoimento à polícia, ele negou participação no crime e disse apenas que viu a briga, viu? A gente preparou um VT curto para relembrar esse caso onde duas pessoas foram mortas. Vamos acompanhar. O assassinato de Luiz Fernando Santos da Silva, de 25 anos, foi no dia 16 de dezembro, no bairro Brasil Novo, em Presidente Prudente. Ele foi morto a golpes de capacete perto da casa dele, depois de uma briga num bar. No mesmo dia, horas depois, a ex-namorada dele, Hilary Gabriela, de 18 anos, foi morta a tiros no apartamento onde morava, em um conjunto habitacional que fica na zona sul da cidade. Por este crime, a polícia apreendeu quatro suspeitos. Dois eram tios do homem morto a golpes de capacete. Nas investigações, a polícia descobriu a relação entre os dois crimes. E olha, a polícia, inclusive, tem, tem é, que trabalhar aí muito rapidamente nesses casos, né? precisou trabalhar e continua trabalhando rapidamente nesses casos, porque foram, Casa Grande, uma sequência de fatores. Primeiro, a morte do rapaz, que foi espancado a golpes de capacete. Depois, ali, um carro no bairro próximo, né? o Brasil Novo, onde esse rapaz foi morto. Um carro foi incendiado, que pertencia aí a um dos envolvidos aí, né? em todo esse caso. E depois, a morte da garota. Inclusive a polícia continua trabalhando, como eu disse, porque um outro suspeito permanece foragido e nós continuamos acompanhando esse caso. Casa Grande. E vamos atualizar os telespectadores é assim que tivermos novidade, né, Nakato? É uma história daquelas que a gente está acompanhando desde o comecinho, e é um termo que eu sempre gosto de usar aqui no nosso jornal. É um quebra-cabeça para a polícia. São vários pontos, como o Nacato contou a gente. Foi o primeiro crime, né? Que foi a morte com capacetadas. Na sequência, teve o carro incendiado e, por fim, mais um assassinato. São vários vários elementos que quando aí são colocados no mesmo tabuleiro chega-se a uma história todo um enredo que é o enredo desse crime que a gente está contando agora tem mais esse suspeito aí prestes a ser preso que vai então finalizar o que tudo indica né deve finalizar toda essa história para que todos os envolvidos sejam presos obrigado pela participação na carta bom dia para você bom trabalho